Boa tarde a todos vocês que nos ouvem. Boa tarde à imprensa. Obrigado por terem comparecido e ajudar a nossa administração a transparecer, a levar à população essa proximidade das nossas atitudes e envolvendo ainda esse assunto tão importante para todos nós e que há muito nos atormenta. Obrigado à Rádio Brilho, ao Grupo Multissom, à Rádio Multissom, Marcelo Lopes, Mídia Mineira. Muito obrigado a todos aqueles que nos acompanham. Fiquem à vontade para interagir com a gente, mandar suas perguntas. Tentaremos responder a todos na medida do possível. Nós estamos, eu, José, a Cíntia, nossa coordenadora do controle interno, Dr. Rodrigo, procurador municipal, e o secretário de Meio Ambiente e Agricultura, o Rogério Farage. Dentre esses anos em que nós temos um contrato de serviço de tratamento de esgoto com a Copasa, desde 2010, enquanto foi proposta um projeto de lei para assinatura do contrato, e o contrato firmado em 2011, muito se falou sobre Copasa, muito se reclama da Copasa, e nós, sensíveis a isso, desde quando chegamos em janeiro, reconhecendo a importância desse assunto, e da gravidade dos problemas que advêm dele, nós nos propusemos a enfrentar isso tudo e resolver os problemas, verdadeiramente solucionar o cotidiano da nossa população. Então, desde fevereiro, final de janeiro, início de fevereiro, instauramos cinco procedimentos, dois processos administrativos e três sindicâncias. É claro que outros procedimentos vão eclodir no judiciário. Agora nós trabalhamos em mais uma ação em virtude da documentação pela Arçai de que o esgoto tem sido prestado à população no importe de 20%. Nós estamos estudando uma ação judicial e provocar o judiciário para suspender a cobrança da tarifa. Enfim, esse é um outro assunto. Esse processo que nos traz aqui hoje a essa coletiva é para tratar sobre um tema, sobre uma questão de direito a respeito da contratação lá em 2011 e por não haver um processo de dispensa, um procedimento de dispensa da licitação, que é a exigência legal. Esse é apenas um processo que culminou numa decisão final e agora esperando o trânsito, reconheceu a nulidade deste contrato. O judiciário também pode vir a ser provocado, e eu acho que será provocado pela própria Copasa, como o mesmo presidente, senhor Carlos Eduardo, já me antecipou na semana passada. Na semana passada, como eu disse, o presidente esteve aqui em Cataguases entregando a estação de tratamento de esgoto, que era para ter sido entregue à nossa população em 2013. E justamente esse atraso do serviço também nos leva a um rompimento com a Copasa. Porque todos nós sabemos, é fato notório, a população de Cataguases sabe disso, reconhece, e agora nós estamos vendo isso nas redes sociais, sobre a população querendo um bom serviço que não tem sido prestado pela Copasa e querendo um rompimento. Há 10 anos nós passamos por isso, e eu acho que chegar nesse ponto agora é trabalhoso para nós, nos traz a preocupação de substituir. Nós teremos um período aí de 6 meses em que a Copasa ainda tem que prestar o serviço essencial, e até lá nós vamos continuar trabalhando. Nós visitamos algumas cidades, nós visitamos Nova Serrana e Pará de Minas, que fizeram essa substituição com a Copasa e hoje emprestam um serviço adequado. Ainda Nova Serrana, uma discussão judicial que, ao que me parece, tem sido favorável ao município de Nova Serrana. Nós temos aqui algumas perguntas a serem formuladas pelos repórteres e pela imprensa que está presente. Nós vamos abrir também a possibilidade da população perguntar através das redes sociais, e vocês vão fazer essas perguntas e nós vamos tentar responder a todos vocês. Eu vou começar com a Multissom, que enviou as primeiras perguntas. Por favor, o Rodrigo, que está aí representando. Por favor, Rodrigo. Boa tarde, José. Boa tarde a todos. Rodrigo Mendes, Sistema Multissom de Rádio. Quanto tempo vai demorar para a Copasa sair da cidade? Boa tarde.
Aí sou eu que vou responder. Meu nome é Cíntia, eu sou controladora do município atualmente. Bom, o prazo para a Copasa sair da cidade, entre aspas, é um período de 6 meses, contados do final do procedimento administrativo. Esse procedimento administrativo está em sede de recurso, a Copasa encaminhou o recurso na sexta-feira e agora o José vai dar a decisão dele final e aí a Copasa será notificada a partir de então, 6 meses contados dessa notificação. Uhum. Uma segunda pergunta. A prefeitura provavelmente vai montar uma empresa para cuidar da água e esgoto da cidade, né? Quantos funcionários terá essa empresa que será criada para cuidar da água e do esgoto? Bom, primeiramente, o ato aqui anunciado é de nulidade de contrato. Em nenhum momento foi afirmado que o município vai estar montando uma empresa para estar assumindo esse serviço. Todos os detalhes técnicos que vão suceder à nulidade contratual, eles vão ser publicizados no tempo oportuno. Tá, a terceira pergunta que eu vou te fazer aqui é a seguinte: a prefeitura tem dinheiro para pagar a multa? De quanto será essa multa? Rodrigo, o importante que seja dito é que esse processo ele trata sobre uma nulidade contratual. E sendo nulo o contrato, as suas cláusulas também o serão. Então, nós teríamos essa discussão jurídica que invariavelmente vai se desdobrar no judiciário e essa discussão jurídica acarreta também sobre a nulidade de uma eventual multa a ser paga. Então, quando a gente mata o processo por uma nulidade, com ele estão derrubadas todas as suas cláusulas. É claro, é isso que eu tenho falado e a população tem que entender, assim como tem sido em outras cidades, como foi em Muriaé, desde quando a DENSU passou a trabalhar, ainda se discute no judiciário uma indenização pelo município de Muriaé. O judiciário vai ser provocado também nessa situação de Cataguases. Mas o que nos interessa, e o mais importante que isso seja dito, é que a gente efetivamente trate o esgoto da nossa população, continue com o abastecimento de água, mas trate do nosso esgoto também. Ok, obrigado. Vamos passar para as perguntas do programa da Rádio Brilho, meu amigo Souza Mendonça. Meu caro José Henrique, você sabe que mais apedrejado do que eu nessa cidade com essa história Copasa, não há mais ninguém. Porque as pessoas sempre disseram ou entenderam que eu defendia a Copasa, quando na verdade o que eu defendo com unhas e dentes é o tratamento do esgotamento sanitário, uma vez que a água potável, até recentemente, a gente não tinha, digamos assim, reclamações a fazer. Eu vou observar aqui que os colegas que vierem depois de mim vão praticamente ter, talvez, perguntas repetitivas. Por exemplo, duas das que o Rodrigo Mendes acaba de fazer estavam aqui, mas eu vou tentar também aqui esclarecer melhor. Tornado nulo, então, esse contrato, que, a bem da verdade, tudo começou com o seu pai, saudoso Tarcísio Henriques, e com o saudoso Ângelo Rocha, lá em 1973, com a Copasa, nós tivemos com a prefeita Maria Lúcia uma renovação que deu ao município, à época, cerca de R$ 800 mil, para fazer por mais 30 anos o tratamento da água. E, 2011, eu estava aqui nesta sala como mestre de cerimônias, já falei isso várias vezes no meu programa, quando o senhor Danilo de Castro, representando o então governador Antônio Augusto Anastasia, que aliás esta semana, na quinta-feira, vai me dar a honra de entrevistá-lo lá na Rádio Brilho, aí nós tivemos a lei do Lula sendo então aqui a tentativa de cumpri-la, né? 11.445. Eu fiquei sabendo hoje e passei para o amigo José Henrique, depois ele vai ouvir com atenção, a assessoria do seu colega prefeito de Divinópolis, que é uma cidade mais ou menos o dobro da população de Cataguases, tentou a mesmíssima coisa, a nulidade. Tentou, mas não conseguiu. Aqui o amigo tem um exemplo de Pará de Minas que conseguiu e Nova Serrana. Mas tudo implica em milhões e milhões que ela também, desde 73 até 2021, vem aplicando aqui. Então eu queria saber, tornado nulo o contrato, de onde nós buscarmos os milhões e milhões necessários para indenizá-la, porque com certeza isso vai lá para o judiciário. Souza, deixa eu. Aquele que direcionou a mim, Rodrigo.
Ô Souza, ainda que a gente se distancie desse processo a respeito da nulidade contratual, a Copasa, nos seus motivos de defesa, nos seus fundamentos de defesa aqui, não nos apresentou um documento viável, e nós na Prefeitura também não o tínhamos, para consubstanciar a legalidade desse contrato. Mas vamos lá, ainda que nós tenhamos uma possível indenização, o que nós devemos fazer, e a Prefeitura também tem tido esse cuidado, nós temos alguns outros processos, como eu disse no início, em que argumentamos os prejuízos que a Copasa trouxe para nós, cataguazenses. Inclusive, prejuízos que nós vemos cotidianamente nas nossas ruas. Todas essas ruas hoje estão sendo reformadas com recurso próprio, recurso nosso, da Prefeitura de Cataguases. Te digo mais, nós tivemos durante esse tempo todo, de atraso, um dano emergencial para a população que ficou sem tratamento de esgoto, um dano ambiental muito considerável. Então, eu acho que, no final das contas, o judiciário, como eu te falei, vai ser a porta disso, invariavelmente, e a Copasa já o fez, o judiciário vai ter que confrontar todas essas situações. Nós temos um outro procedimento também, em que a Copasa recebeu alguns terrenos, e você sabe muito bem disso, alguns imóveis do município. Nestes processos, nós estamos argumentando a ausência de autorização legal para se fazê-lo. Nós temos um outro procedimento inaugurado há pouco tempo, em que já notificamos também a Copasa, em que uma dívida, que você também muito bem lembrou, vinda lá da época de 2000, do início de 2004, essa dívida foi reconhecida por meu pai em 2005, foi através de um processo, um projeto de lei, autorizando o prefeito a fazer o parcelamento, mas infelizmente essa dívida de lá para cá, ela não foi cumprida por alguns gestores posteriores e novamente foi repactuado. E nessa nova repactuação, o legislativo não foi provocado. Mais uma vez, uma ausência de um projeto legal para se autorizar o prefeito a fazê-lo. Neste procedimento, a Copasa já foi instaurada, já foi notificada a apresentar a documentação e o fundamento dessa dívida, o lastro dessa dívida. Naquela época, eram 500 mil, se eu não me engano, você pode me corrigir. Em torno disso. Hoje, essa dívida, para espanto meu, 1 milhão e 600 mil reais. Ou seja, nós ficamos pagando aí durante muito tempo, mais de 10 anos, apenas juros. E não amortizamos nada da dívida. Muito pelo contrário, ela subiu. Isso virou precatório, prefeito? Não, tem sido, como eu disse, ela foi indevidamente parcelada, sem autorização legal, sem empenho. E eu já determinei a fazenda para suspender o pagamento, até porque nós não temos o lastro dessa dívida. Ela estava sendo paga na fatura da conta do município. 13 mil e pouco ao mês, em que eu já determinei ao Douglas, secretário de fazenda, para se fazer a suspensão do pagamento, porque como eu não tenho esse fundamento, eu não tenho como empenhar e fazer o pagamento. E durante esse tempo todo, esse pagamento estava sendo feito de forma irregular. Todos esses desdobramentos, com certeza, vão culminar numa confrontação de contas. Se a Copasa vai receber uma indenização ou não, o município também vai pleitear esse possível ressarcimento. E até pelo que ela oferiu durante esse período todo. Todos nós pagamos nossas contas e ela está oferindo, se eu não me engano, mais de 2 milhões por mês. É um investimento alto, em que ela também teve o retorno nesse período do contrato. Ela tem o contrato para 30 anos, lá de 2010, um terço dele já foi cumprido, e nesse um terço dele ela já faturou muito. E é mais um argumento para se fazer essa confrontação de contas. Eu observei, e acho que a maioria dos colegas de imprensa aqui também, a maioria sabe disso, faltou eu apresentar um dado que eu acho relevante aqui. Da mesma forma que a prefeita Maria Lúcia, o município, na verdade, administrado por ela, recebera esse valor aí de mais ou menos 800 mil reais, a administração William acabou recebendo 6 milhões, quase 7 milhões de indenização, digamos assim, pela rede velha que permanece aí até hoje. Aliás, se nós formos colocar no bico do lápis, como se diz, a nossa rede velha está praticamente toda ela sendo utilizada desde então. E esse valor, né, de 6 milhões e pouco, o município também recebeu. Então, a nulidade desse contrato, meu caro José Henriques,
E na nossa conversa franca lá sábado ao telefone, só faltou você dizer que estava tomando a decisão, porque isso mesmo que você acaba de explicar, você pôde explicar para a Rádio Brilho aquele dia, essa dívida que ficara aí por não ter sido quitada como acordado na época, né? Essa nulidade de forma unilateral, eu tenho certeza que vai implicar em demanda judicial, todo mundo sabe disso. E já foi perguntado aqui pelo meu amigo da Multissom, o Rodrigo Mendes, que prazo será dado à empresa de saneamento para que ela retire os seus pertences. Parece-me que você disse que ela terá até dezembro, se eu não entendi de forma... Ah, sim, foi a nossa amiga aqui que explicou isso. Agora, veja bem, e nesse período aí, que nós vamos ter aí uma história de 180 dias até lá. Quem passa a administrar o dinheiro, o recurso, porque ela vai seguir, evidentemente, enviando as contas, cortando fornecimento de quem não paga, aquela coisa. O município aí, como é que vai ser nessa nulidade que ele vai agir? Eu estou fugindo um pouquinho aqui dos 6 meses para entender quem vai administrar até dezembro essa dinheirama que ela arrecada mensalmente aí de todos nós. A própria Copasa. Enquanto ela permanecer prestando o serviço, a própria Copasa presta o serviço e arrecada por ela. A partir dos 6 meses, é um termo que ela tem para prestar o serviço, depois desses 6 meses, e aí nós estamos sentados com a equipe técnica, tanto o Rogério quanto o Zé Maria Sasso, nosso secretário de obras, que também tem uma experiência frente a esses assuntos Copasa muito extensa, nós vamos deliberar e até, quem sabe, através de uma audiência pública, com vocês todos envolvidos, a população também, o melhor a ser aproveitado pelo município. Prestando o serviço por nós mesmos, como aconteceu com a Densura e Muriaé, uma empresa terceirizada, como aconteceu em Pará de Minas ou em Nova Serrana. E eu te digo mais, em Nova Serrana o serviço vai ser terceirizado e dentro do edital de licitação para essa nova empresa, ela fica responsável por eventualmente indenizar a Copasa, quando ela vai passar a arrecadar. Até lá, quando a chegada desse novo serviço, dessa nova empresa prestar, a arrecadação e o serviço é prestado pela Copasa. Muito bem. Eu quero relembrar só mais um fato aqui, até por ser o vovô de vocês aqui, tenho certeza que eu sou o mais velho aqui da reunião. Com certeza, na verdade, e a idade excomunga, eu aprendi isso. Eu acho que o Gomes também não fica muito longe, não. Mas, senhor prefeito, eu queria tirar uma dúvida aqui atrás, sabe? Você sabe que por ser o mais velho e já está há 62 anos nesse negócio, acompanhei seu saudoso papai, meu grande ídolo, o velho Tarcísio, e o colega dele de Muriaé, o Paulo Carvalho, que à época também, você sabe que eles coincidiram, mandato de deputado, mandato de prefeito e tal. E eu me lembro como é que nasceu o tal do Densur. Igual nós temos a empresa que o seu tio cuidava aqui para habitação, é EMA, né, EMPA? EMA. EMA é outra coisa. É, sim, que era para habitação e tal. Mas da mesma forma que nós temos essa autarquia, você me disse no programa de sexta-feira que talvez ela até pudesse vir a ser utilizada para, né, ser o CNPJ da coisa, digamos assim. Essa decisão é tomada agora, eu tenho certeza que ela é e será, toda certeza, a mais séria, a mais corajosa e a mais importante do seu governo. Não tenho a menor dúvida em dizer isso. Não é fácil a atitude que você acaba de tomar. Que plano, então, você falou Nova Serrana, falou Pará de Minas, que plano você pessoalmente gostaria de implementar aqui para que o serviço de abastecimento de água, então, seja realmente entregue a uma empresa idônea? Dizem que os canadenses estão com empresas aqui aplicando muito dinheiro em saneamento básico. Eu tenho ouvido isso do ministro Tarcísio, lá do Bolsonaro. Pena que ele tem Gomes no nome, mas é o melhor prefeito, é o melhor ministro que eu estou vendo aí. O Tarcísio Gomes de Freitas. Brincadeira com o meu afilhado aqui. Brincadeira com ele. Mas caso a nossa prefeitura, então, abra uma licitação e crie uma empresa, ou não precisa nem criar, que nós já temos, mas para associar, fazer uma parceria com a EMPA, eu queria, com a EMA, eu queria saber o seguinte. É claro que nós não vamos ter, da noite para o dia, a solução de tudo que ficou
pelo caminho, não é verdade? A gente sabe que há muita coisa, não é só de pavimento, como o amigo falou, não, que pavimento aqui ela nunca soube fazer. Ela não, porque ela terceiriza tudo, né? A gente fala Copasa, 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 a Copasa mesmo só recebe dinheiro. Você falou isso para mim lá sexta-feira na rádio, é isso mesmo. Ela terceirizou tudo. E essas empresas que ela terceiriza, eu não sei se para ganhar a licitação jogam o preço lá para baixo, acaba ficando esse estado de coisas aí. Então eu queria perguntar o seguinte, passando para uma nova empresa, que plano o amigo estabeleceu para poder cuidar desse complexo serviço prestado e depois o tratamento do esgoto, porque encerrando, para não ficar aqui também fazendo comício, o senhor presidente que o visitou da Copasa, acho que não respeitou aquela minha máxima de que não há princípio de honra se oculta e se vê a verdade, não. Que ele teve, me perdoem o termo aqui, o descaramento de dizer que a Copasa, nesse momento, já trata de 70% do esgotamento sanitário de Cataguases. E nós sabemos que isso não reflete a verdade. Pode estar tentando, mas a SAI mandou para mim um calhamaço de mais de 100 folhas, o amigo também deve ter, dizendo que só 21%, e ainda assim lá da região da Vila Teresa, mas não chega no final do Primavera, não chega no, naquele Bom Pastor, pega uma parte só do Paraíso, 21%. Pelo que eu li lá, e ela fala que trata de 70%. Eu fiz muitas colocações, mas o resumo da obra é o seguinte, prefeito. Como cuidar de uma coisa tão encrencada como essa a partir de janeiro, então? Souza, eu conversei bastante com o presidente, seu Carlos Eduardo, e até acredito na pessoa dele. Infelizmente, ele chegou a um ponto, assim como eu, de pegar omissões anteriores esse descaso feito com a Copasa, uma grande empresa em que nós temos respeito, mas infelizmente em Cataguases ela conseguiu perder isso também. Nesse documento da Arsai, como você disse, foi documentado e atestado que apenas 20% da população tem esse tratamento. E eu vou mais adiante, esse mesmo documento atesta que 5 mil residências, 5 mil imóveis, a Copasa não sabe como fazer a coleta, sequer a coleta. Então, eu acho que eu dou razão para a Arsai, mas esse documento da Arsai se difere do que tratamos aqui. Como eu disse, isso aqui é uma nulidade, a respeito de questões de direito, a respeito do contrato. Desse procedimento da Arsai, do mau serviço prestado, nós temos outros procedimentos administrativos também e que em breve vão estar culminando aí na decisão final. Mas vamos à sua pergunta. Neste período de 6 meses, até aqui, de janeiro até junho, como eu disse, nós visitamos cidades que estão tendo um retorno, estão tendo êxito na substituição da Copasa. Nós temos outras possibilidades, inclusive a EMA prestar o serviço, até como a Copasa o faz. Como eu disse para você, a EMA administrativamente arrecadar e fazer o serviço administrativo normal e terceirizar a mão de obra, como a Copasa faz. Mas eu acho que se a gente tivesse a EMA preenchida com gente nossa, a gente poderia fiscalizar esse terceirizado e devolver à população um serviço adequado. Mas, como eu disse, Souza, nós vamos continuar trabalhando, vendo a melhor saída e a melhor condição para se efetivamente prestar o serviço adequado, ou seja, tratar o esgoto de 100% da população. É claro que isso não vai se fazer da noite para o dia, como você disse. O assunto Copasa é complexo. Existem muitas variantes, outros fatores incidentes nisso tudo. Isso tudo nós temos tido cautela até aqui para se tomar a decisão e, se, consequentemente, a minha preocupação maior é a substituição, como vai se dar. Da melhor, nós já estamos no prejuízo, né? A população de Cataguases já está no prejuízo. Mas eu acho que se a gente tentar buscar o menor prejuízo possível, e a gente sai disso com um serviço de qualidade. Disso você pode ter certeza. Por favor, Mídia Mineira, Marcos Gama. Boa tarde. Boa tarde. Marcos Gama, do site Mídia Mineira. Prefeito, o Rodrigo até já fez essa pergunta, que eu acho que é o que o pessoal mais tem curiosidade, que é com relação à questão da multa, né, rescisória.
o Souza também falou nesse assunto. Eu vou só complementar a minha pergunta aqui. Parece que não foi falado com relação a qual que seria o valor da multa desse contrato. Foi explicado que vai ser nulo, mas digamos que o juiz considere lá depois na justiça que essa cláusula não vai ser nula. Qual o valor dessa multa e qual a garantia que o município tem que essa multa não será cobrada no futuro? A pergunta é qual o valor da multa, que não foi falado, o Rodrigo perguntou, mas não foi respondido, e qual a garantia que o município tem que essa multa não vai ser cobrada no futuro? Marcos, a garantia nós não temos nem a garantia do serviço prestado, como nós temos visto. Invariavelmente, como eu disse, o judiciário vai apreciar a matéria, e nós temos esses fundamentos todos, inclusive dos prejuízos da Copasa, para enfrentar isso. Se eu não me engano, a previsão contratual em que nós estamos reconhecendo a nulidade deste contrato, se eu não me engano, a multa era de 20 milhões, 18 milhões ou 20 milhões, eu não me lembro. Não me lembro, sinceramente, eu não me recordo. Mas, enfim, se a gente, como eu disse lá no início, se a gente reconhece a nulidade de um contrato como tudo, essas cláusulas também são nulas de pleno direito. Certo. A minha segunda pergunta é o seguinte: a ARSAI unificou recentemente as taxas de coleta e tratamento de esgoto, criando uma taxa única de 74%. Uhum. No caso do município criar uma autarquia, ou se for fazer uma nova licitação, que isso vai ser definido ainda, né, de uma outra empresa assumir para realizar o tratamento do esgoto, a população continuará então pagando essa taxa de 74%, ou será uma taxa menor? De qual valor é a previsão? Qual é a previsão para isso acontecer, né? Quando que a gente já vai ter uma definição disso? Como eu disse, agora se desdobra os 6 meses em que a Copasa vai continuar prestando o serviço e nós nos preparando para fazer a substituição. A ARSAI, nós temos que atender as regulamentações, as diretrizes da agência. É claro que isso vai ser cumprido tanto pelo edital que vai se fazer uma licitação ou pela empresa municipal assumindo o serviço. Mas, de qualquer forma, nós vamos trabalhar de uma maneira em que a tarifa seja justa, que condiza a uma real prestação do serviço e a devolução para se investir no município, para se melhorar o serviço, mas também para se condizer com o que a população merece e deve pagar, um serviço de qualidade. Certo. A minha terceira pergunta, que em relação ao abastecimento de água, existe um outro contrato com a Copasa. Se eu não me engano, né, se não me falha a memória, seria de 40 anos, assinado na época da Maria Lúcia. A intenção da Prefeitura é desvincular também o tratamento de esgoto do abastecimento de água, ou vai declarar nulo também o contrato de abastecimento? E no caso de desvinculação das empresas de tratamento de água e do tratamento de esgoto, como que isso vai funcionar? Como que uma nova empresa vai poder cobrar a taxa de tratamento de esgoto e como que o serviço poderá ser interrompido em caso de inadimplência? Responder? Boa tarde. Boa tarde. O contrato que foi assinado com a Copasa em 2011, ele abarca os dois tipos de serviço, tanto os serviços de esgotamento quanto o serviço de fornecimento de água. Com a assinatura desse contrato, o contrato que foi assinado na época da Maria Lúcia, ele perde eficácia. Então hoje, no município de Cataguases, só tem um contrato vigente, que é o contrato de abastecimento de fornecimento de água e de esgotamento assinado com a Copasa em 2011. Tá? Então a companhia que puder assumir isso vai assumir os dois. Exatamente. O termo que a gente colocou aqui, que é a declaração da nulidade do contrato em razão da ausência dos requisitos formais, né? A ausência da dispensa da licitação regular, enfim. Ele pega o contrato como um todo. Então, assim, como o objeto do contrato pega tanto a questão do esgotamento quanto a questão do fornecimento de água, por óbvio, quando é declarado nulo, os dois serviços, eles são declarados nulos também, a prestação, eu digo. Então, assim, o novo sistema que entrar, seja através do município assumindo a operação, seja através de uma empresa terceirizada, através de um regular processo de licitação, será realizado pela empresa que será contratada. Obrigado.
Marcelo. Sou eu. Marcelo Lopes, site do Marcelo Lopes. Eu queria fazer a seguinte pergunta, prefeito. Eu não sei, se não me engano, mês passado, mês do mês, se não me engano, a gente pode me ajudar nisso. Eu fiz uma matéria dizendo sobre a questão da Arçai, né? Que a Arçai tinha identificado diversas irregularidades no processo aqui da prestação de serviço pela Copasa. Essas denúncias, essas constatações, melhor dizendo, da Copasa, da Arçai, com relação à Copasa, serão judicializadas pelo município? Já foram ou vão fazer parte desse processo? Judicializadas. Que hoje está nesse processo atual, né? Judicializadas vão ser na tendência em que nós vamos, na medida em que nós vamos pedir a suspensão da cobrança, tendo em vista esse gap no atraso, esse atraso na prestação do serviço, que seria 2013, mas a própria Arçai documenta que até hoje nós temos 20%, quando nós estávamos começando com o SUSE. Então nós vamos judicializar essa questão de se suspender a cobrança até lá. A previsão da Copasa é começar a fazer a cobrança a partir do dia 1º de agosto. E nós vamos mover o judiciário justamente para tentar suspender, que eu tenho certeza que nós vamos conseguir, suspender a cobrança. Agora, quanto à má prestação do serviço documentado pela Arçai também, nós temos processos administrativos já correndo até anteriormente à vinda da Arçai. A Arçai foi provocada em fevereiro pela Procuradoria, pelo Rodrigo, dia 16 de fevereiro, quando nós já tínhamos alguns procedimentos nesse sentido, da má prestação do serviço. O que dificulta ainda mais a nossa fiscalização é porque a Copasa, muito embora o Rogério, e isso o Rogério pode falar um pouco, muito embora o Rogério e o Zé Maria Sá, secretário de Obras, procurem a documentação da Copasa para se fazer a fiscalização, inclusive laudos técnicos sobre a real prestação do serviço, a Copasa até hoje não nos apresentou. O Rogério, você pode me lembrar, Rogério, você teve semana retrasada, se eu não me engano, numa visita na AET e exigindo essa documentação da Copasa, através da intervenção do promotor de justiça, o doutor Gustavo, promotor de meio ambiente, que também tem atuado junto com o Rogério nessa situação de fiscalização da Copasa. Agora, quanto à judicialização, nós vamos levar ao judiciário. Eu, como bom advogado, tento procurar o judiciário cada vez menos, por reconhecer que o judiciário hoje tem, infelizmente, destoado daquilo que a gente acredita. Mas, administrativamente, nós temos o condão, através do princípio da autotutela, gerenciar e determinar o que vai ser daí para frente para os munícipes, sem ter a intercessão do judiciário. Ainda do ponto de vista administrativo, que é o que nos cabe dizer aqui agora, porque justiça é outra questão, essa medida atual do Executivo será passado para a Câmara também referendar ou aprovar, alguma coisa nesse sentido? Marcelo, toda essa situação passou pela Câmara quando foi ratificado por ela o contrato em 2011, e hoje, dependendo da atitude que nós vamos tomar, de uma licitação, eventualmente uma licitação de uma terceira pessoa, de uma empresa canadense, como muito bem disse o Souza, a Câmara vai ter que ser provocada. Toda essa sessão, autorização de prestação de um serviço, de uma concessão, a Câmara vai ser interpelada a aprovar. Se for feita por uma empresa municipal, não há necessidade da Câmara aprovar. O serviço vai ser absorvido por essa empresa, que já existe a possibilidade da EMA prestar o serviço, desde que ela seja adequada a isso, a Câmara não precisa ser provocada. A última pergunta é a seguinte: a partir terminados 6 meses, vamos dizer 31 de dezembro, uma data hipotética aqui, né? Eu não sei quando começou a contar o prazo, estamos 6 meses para a Copasa entregar o serviço. Ela é obrigada a entregar o serviço independentemente da manifestação judicial, ou isso vai depender de uma manifestação, de uma determinação de uma ordem do juiz, por exemplo? Não, a administração, como eu disse, tem o seu poder, e pelos princípios da autotutela, de se, inclusive, por um decreto, o termo que se diz sobre, não é encampação, de você assumir receber todo o patrimônio dela. Um decreto poderia ser nesse sentido, patrimônio não, eu digo de máquinas, né? de todo o seu instrumentário na cidade, inclusive a própria rede de esgoto que está sob a administração dela. O judiciário não precisa ser movido por isso, a Copasa é obrigada a cedê-lo.
Mas eu acredito, como o presidente me disse na semana passada, que o judiciário vai ser provocado por ela, Copasa, como foi feito em Nova Serrana, e o judiciário tem sido discutido nessa situação de Nova Serrana, que se assemelha muito à nossa. Tem mais algum, Marcelo? Para a população, então, já que... para a população, né, vamos pensar no dia de amanhã. A população, ela vai sofrer algum tipo de impacto com essa mudança? Do ponto de vista de fornecimento de água, de aumento de conta, do esgoto, os distritos que não são servidos pelo abastecimento de água e também pelo... Quase todos têm água hoje, na verdade, mas pela questão do esgoto, que não está previsto na Copasa, pela Copasa fazer hoje. Pode já ter uma experiência, uma esperança nesse sentido? De forma nenhuma, o serviço não vai ser interrompido. É aquilo que eu falei, Marcelo, infelizmente a nossa população já está no prejuízo há muitos anos. E a nossa intenção, nosso trabalho tem sido no sentido de se resolver a questão, de se tratar o esgoto. O serviço de água já vem sendo prestado, é prestado pela Copasa há muitos anos, como todos nós sabemos, com uma certa eficiência. Em algum tempo para cá, alguns bairros, como São Marcos, têm ficado e já me sentei com o presidente da Copasa, enquanto ele esteve aqui, para se resolver a questão, especificamente do São Marcos, que volta e meia fica sem fornecimento de água. Mas, eu repito, o nosso trabalho hoje é para que a população sofra menos, que ela tenha efetivamente todo o serviço prestado, e com essa mudança, eles não vão ter prejuízo. Marcelo, e só... fazer um adendo aí, porque eu acho que a preocupação também de muitas pessoas, né, da grande maioria das pessoas, é o seguinte: no momento que a gente denuncia um contrato, no momento que a gente torna nulo um contrato, o serviço que já é ruim pode se tornar pior por desídia, para a empresa falar: ah, já vou, agora a relação já está ruim mesmo, vou fazer um serviço qualquer aqui. É importante que a população de Cataguases saiba que o município vai permanecer vigilante, que nós estamos de olho. Se tiver que abrir mais processo administrativo, mais sindicância, nós vamos abrir, nós vamos fiscalizar, nós vamos notificar, sai quantas vezes for necessária, até acabar esse vínculo. Isso é um compromisso que nós fazemos. Nós vamos passar para as perguntas dos participantes que estão pela rede social. Roberto, por favor. Boa tarde, prefeito. Trago aqui algumas perguntas, então, dos internautas que nos acompanham pelas redes sociais. Silvio Ricardo Queiroz Pereira pergunta: sendo nulo o contrato, são nulas as cobranças das faturas que a nossa população quitou? Quem irá nos ressarcir? Essa discussão, Silvio, é pertinente e é aquilo que nós já tratamos. Isso vai ser... juntado à Copasa, tratado com a Copasa, numa eventual indenização que nós possamos arcar, e eu acredito que não vai acontecer, porque é justamente isso, a população pagou por esse serviço. O serviço foi prestado, entre aspas, né? E a população está pagando por ele. Rodrigo Lopes, qual o plano do município sobre o tratamento de água e esgoto? Acho que ele se refere a, né, uma vez... Como eu disse, nós temos estudado para prestar o serviço com satisfação, prestar o serviço da melhor maneira possível, sobre a melhor tarifa à população. Nós temos algumas hipóteses, nós temos algumas opções. Dentre elas, é que eu, José, pessoalmente vejo com o melhor olhar, a empresa municipal prestando esse serviço. A população teria muito a ganhar a partir do momento em que essa arrecadação retornaria para o município com investimentos. E se essa empresa, com o que nós temos, inclusive de profissionais da própria Copasa aposentados, cataguazenses aposentados, que possam contribuir eventualmente nisso, acredito que nós vamos ter um bom serviço adequado à população. Daqui para frente nós vamos tomar ampliar, nós temos feito esse trabalho, daqui para frente nós vamos ampliar no estudo técnico do que a população pode receber desse serviço. Pergunta de Marcelo. Na administração Cezinha foi dito que o contrato seria rasgado, termo muito utilizado por ele durante a campanha e início de seu mandato, mas ficou só nas palavras. O que aconteceu de novo neste período para nos dar a esperança de que este contrato será mesmo anulado?
Eu, assim como outros prefeitos, nunca utilizei a bandeira, Marcelo, da Copasa para me eleger. A minha preocupação sempre foi e é prestar aqui, enquanto prefeito, a melhor dedicação à população e resolver os nossos problemas. Cataguases sofre há muito tempo com a Copasa. E nós não vamos medir esforços, para, inclusive no judiciário, como o doutor Rodrigo bem falou, rever essa situação e manter a Copasa, de uma certa maneira, eu não vou dizer afastado, porque ela vai ter que completar esse serviço por 6 meses, e ainda que a gente possa transformar todos esses equipamentos da Copasa para o município, nós teríamos um grande valor a ser deferido para a população, e eu acho que essa planificação vai ser tratada com cautela daqui para frente, e nós vamos nos debruçar nisso com mais cuidado. E tenho visto algumas cidades, inclusive com empresas de fora, terem um serviço adequado. Quem sabe, com essas conversas, uma nova licitação possa advir daí, um edital condizente com o que nós temos dentro de Cataguases, possa vir uma licitação e a gente ter uma empresa dessa de fora também prestando serviço. Isso tudo nós vamos discutir daqui para frente. Mais alguma? Bom, nós continuamos trabalhando, não só nesse assunto Copasa, mas para a população em geral. Peço a todos vocês, cautela, usem máscara, mantenham-se isolados. A vacinação tem avançado. Nós estamos, a cada momento, avançando na faixa etária. Mas peço a vocês para não relaxarem. A doença ainda está aí, nós continuamos trabalhando. Peço a vocês cautela nesse momento, distanciamento, utilização de máscaras e higienização das mãos. Meu muito obrigado a todos vocês. Esse assunto da Copasa, toda a nossa equipe está à disposição de vocês, da imprensa e da população de Cataguases, para consulta, para conversa e o que for necessário para a gente resolver os nossos problemas. Meu muito obrigado a todos vocês, uma boa tarde e fiquem com Deus.